mesmo? Bom dia, gatão. Bom dia, gatona. E aí, o que, que vai ser? Uma passagem pra Lua, por favor. De ida e volta? Hã? Não, não. Só de ida. Qual que é o motivo da viagem, hein? Quero me casar, gatona. Ai, com uma lunática, aposto. Seus documentos, por favor. Peraí, tá faltando um documento aqui. Faltando um documento? Como assim? É o nada consta. Nada consta? Mas eu nunca ouvi falar desse documento antes. Ah, desculpa, é um decreto novo. Foi criado tem 15 minutos. Mas isso é um absurdo. Você sabe como é que são esses robôs do governo, né? Malditos robôs. Mas como é que eu faço pra conseguir esse documento, afinal? Lá no cartório central. Eu posso te teleportar pra lá. Não, mas eu só queria fazer... Deus, cara. O que é o tiro nada? Registro. Consta, registro. Pra... Registro. 594 alfa 637 gama 823 asterisco 08. 59 o quê? 594 alfa 637 gama 823 asterisco 08. Senhora Laís Gomes da Silva. Chateado de informar, mas a senhora já morreu. Como Laís Gomes da Silva, meu amigo? Asterisco 0808. Ah. E aí, meu amigo? Ah! Randaldo Congo Naia. O que é que você manda? O que é que eu posso servir? Eu vim aí tirar um nada consta. Será que rola? Ah. Ei, não dá. Você não vai poder tirar esse nada consta, não. Como assim não posso? O senhor esteve envolvido no protesto. Como assim? Que protesto? Em maio de 2007, o senhor participou de um protesto contra o governo mundial controlado pelos robôs. Os robôs não ganharam, que diferença faz? A diferença justamente é essa, os robôs ganharam. Mas e como é que eu vou fazer? Eu preciso viajar pra Lua, cara. Vou me casar. Você sabe perfeitamente como é que pode resolver esse imbróglio, não é? Você não tá sugerindo que eu... É. Né. É. Né. É. Você tá realmente falando em viajar no tempo? Que pariu, cara. Cuidado com esse negócio. Fala aí. Fala baixo, chapa aí. Palavrão. Mas eu já ouvi histórias terríveis sobre gente viajando no tempo. Eu já ouvi falar de gente que mudou de sexo. Acontece. E até pior, gente que teve morte instantânea. Tá. Aí é contigo. Se você acha que vale a pena, tudo bem. Não precisa viajar no tempo, você pode mandar um e-mail, um telegrama, um torpedo. Tudo bem, cara, eu topo. Como é que eu vou fazer? Qual o jeito mais barato? Pô, telegrama. Bom, então anota aí. Deixe os robôs em paz. Bom. Case-se.